Alô, torcedor São Paulino, Rogério Ceni que está falando. Quero convidar vocês nessa quarta-feira, Copa do Brasil, São Paulo e Santa Cruz aqui na Arena Barueri. Vocês possam estar junto com a gente. Alô, torcedor São Paulino, aqui é o Lucas que está falando. Queria convidar vocês para comparecer no estádio da Arena Barueri na quarta-feira contra Santa Cruz. Saibam quanto é importante o apoio de vocês num momento como esse. Precisamos do apoio de vocês, mas é um jogo difícil, mas vamos lutar aqui na Arena e vamos passar dessa fase aí. Nós queremos ver o São Paulo campeão da Copa do Brasil e para isso nós precisamos do seu grito, do seu apoio nessa quarta-feira. Compareça.